Olá, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje mais um tour aqui no canal Viagem com Futebol, diretamente de Belo Horizonte, aqui atrás o Gigante da Pampulha, ou Mineirão. Vamos conhecer então um pouquinho do estádio aqui em Belo Horizonte e também o Museu de Futebol aqui de BH. Vamos lá? Father, you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah. Dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go. Aqui é a central de atendimento, onde é vendido os ingressos do tour do museu. Temos aqui a Empada Futebol Clube, Salgados, a Bike Belô, aluguel de bikes. Brahma Doce Melo e o Pietra Mineira Beer. Tudo aqui do lado de fora do Mineirão. Temos aqui o Bar Brahma, esplanada do Mineirão. Sentem-se próximos a mim quando eu chamar vocês para eu passar mais informações aqui do estádio para vocês, tá bom? Tá bom. Podem ficar à vontade. Agora pode ir, pode ir. Father, you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah. Dancing on my own. See if you can follow. O estádio Magalhães Pinto, ou Mineirão, foi inaugurado em 5 de setembro de 1965 no jogo Seleção Mineira 1, River Plate da Argentina 0. E a capacidade do estádio é para um pouquinho mais de 61 mil torcedores. O recorde de público foi na final do Campeonato Mineiro de 1997. Nesse dia, no jogo Cruzeiro 1, Vila Nova 0, mais de 131 mil torcedores compareceram ao estádio. O Ronaldo Fenômeno ficava, não vai ficar mais, né? E diretoria do Cruzeiro, sempre ali. E essas duas coisas que eu contei pra vocês não são à toa. Do lado de cá, ó, o setor laranja é o mais conhecido como setor da torcida organizada do Atlético Mineiro. Do lado de cá, o amarelo, mais conhecido como setor da torcida organizada do Cruzeiro. E tem alguém aí que quer ficar famoso, fica famoso? Irrigação do gramado, lá nos banheiros, nos mictórios. Alguém tomou água dos bebedores aí? Tomaram água da... Mentira, mentira, é brincadeira. Essa encarada lá da Compara, não fica com medo não. E nós temos também quase 6 mil placas fotovoltaicas aqui na nossa cobertura de concreto. São aquelas placas que fazem a captação de energia solar. Here.
partida lá maravilhosa da Copa do Mundo. O que aconteceu? Eles inverteram os vestiários. Seleção da Alemanha ficou lá no vestiário sul, que tradicionalmente é o do time da casa, né? E a seleção brasileira ficou aqui no vestiário norte, que tradicionalmente é o do time visitante, né? Então, por isso que aí, gente, se sentiram em casa literalmente, ficaram lá do lado mandante, ó. A gente tinha preparado tudo para a seleção brasileira ganhar de 7. Inverteram, deu o que deu. Nenhum jogador mais queria entrar nesse vestiário aqui, que falaram que o negócio do lado de cá tá zicado. Mas, quando a gente jogou a semifinal da Copa América de 2019 contra a Argentina, também inverteram os vestiários. Não só ganhamos essa partida, como ganhamos o campeonato contra o Peru depois, lá no Maracanã, né? Então, eu não vou me comprometer, vou deixar com vocês aí, ó. Vocês acham que a zica já passou ou não? Já. Ou tem gente que vai ficar com medo de entrar aqui ainda, sair zicado? Eu nunca vi ninguém deixar de entrar aqui por causa disso, gente. De massagens aqui, mais algumas camisas, Tupi, Vila Nova de Nova Lima, um Boa Esporte. Bahia, Fluminense, Grêmio, e CSA. E aqui ao fundo temos a sala de imprensa, né, a parte de coletivos e uma réplica aqui da Libertadores, da Taça Libertadores da América. Estamos aqui então no gramado, no palco do famoso 7-1, Copa 2014, semifinais da Copa do Mundo, onde o Brasil tomou um baile da Alemanha e lá vem eles de novo. E aqui os bancos de reservas tão confortáveis como na Arena MRV, então bem sofisticado aqui. De reserva bem top. Olha a visão aqui então dos jogadores, da comissão técnica aqui do gramado. E aqui da área técnica, a visão que o técnico tem então do gramado.
I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah. Dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go. Aqui no museu a gente encontra então um pouquinho da história da construção do Mineirão, a flâmula, o troféu comemorativo. Temos aqui a maquete e também fotos de construção, placa em homenagem, inclusive à Sociedade Esportiva Palmeiras, que montou, que foi a base da seleção que inaugurou o estádio aqui frente ao River Plate. Aqui milhares de fichas de jogos. Um espaço totalmente para ficha de jogos do Mineirão. That you should know, I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah, dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go. I
easy. Only get what you work for. Gotta go all out whenever you see me. Don't be wasting my time. Gostaram desse mais um tour que eu fiz aqui por Belo Horizonte? Comentem aqui embaixo que tour que vocês queiram que eu faça. Então espero ter gostado desse vídeo e até um próximo jogo ou tour. I'm coming home, Savannah.